Fala, galera linda do meu coração! Conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, já pode compartilhar com seus amiguinhos. E galera, hoje eu estou aqui no QG da Bibi, como vocês podem ver. Tá uma galera aqui, como vocês podem escutar. Eu decidi gravar um vídeo com uma galerinha que é não escolha a coxinha errada. E claro que, sendo meu canal, eu irei participar. Então, eu pedi pra um ajudante fazer as coxinhas pra gente. Então, bora lá. Vamos ver. Oi, amigo. Hello. Tudo bom? Tudo ótimo. Tudo bom? Ai, como eu fico bonita essa câmera. Ela é linda, né? Ela deixa as pessoas bonitas. Esse é teu truque, né? Viu, mamãe? Ó, galera, temos o quê? Uma seringa, pimenta malagueta e isso. Tchananã. Uma caixa inteira de coxinhas. Tem muita coxinha. Tem coxinha grande, tem coxinha pequena. E aí, meu amor? Eu acho que eu fiz bobagem aqui. O que que... O que? É só puxar aqui, ó. Não é. Tá, pera, eu já te mostro. O que que você vai fazer? Você vai colocar pimenta em algumas das coxinhas. Pois o vídeo de hoje é não escolha a coxinha errada. Mas essas daqui não tem pimenta ainda. Não, não tem. Elas estão... Acabaram de chegar. Boa? Uhum, tá quentinha. Tá quentinha mesmo. Elas acabaram de chegar e aí você vai colocar pimenta e quem escolher a errada vai ser premiado com muita pimenta. Pode atolar na pimenta. Detalhe? Tá. Detalhe que eu tô falando que ele pode botar muita pimenta, sendo que eu vou participar do vídeo. Então, não tô sendo maldosa com os meus amigos. Eu simplesmente, vai ser pra mim, vai ser pra eles também. Então, galera, se você gosta dessa menininha aqui, já deixa seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve nesse canal se você ainda não é inscrito. Gente, gente. Que foi? Vocês não param de gritar. Já faz? Sai daqui, sai daqui. Vou pra lá também junto com o Matheus, porque o Batinho vai colocar muita pimenta nessas coxinhas. Gente, eu não sei o que tá acontecendo aqui. Ele tá tentando tirar sangue da pimenta. Oh, abre aqui, mano. É mais fácil. É, né? É. Pô, tá pegando pressão. Eita. Eu só vou filmar isso pra vocês, depois eu vou embora. Vai ser mais difícil que a gente imaginou. Jura? Será que vai sair pela agulhinha? Vai. Gente do céu, temos uma agulha cheia de pimenta. Eita. Vai dar pra colocar muita pimenta nessas coxinhas. Bom, galerinha, já estou aqui com os meus convidados, Matheus, Cecília e o Joãozinho. O José é mó time, né? Hello, guys. E já temos o que aqui na frente que já nos foi colocado. Mas foi uma quantidade como? Muita ou tipo, ok? Foi muita? Foi muita. Ai, Jesus Cristo, mas não tem uma água perto? Não. Sabe? Jura? Ah, tem que ter uma água. Meu suquinho. Mas água é pior, você sabe, né? É verdade, mas eu tenho água meu ajuda a espalhar mais a pimenta. Um café, então. Não, vamos sem, assim, vamos no... Seguinte, tem coxinhas pequenas e o gran finale são coxinhas normais, grandes. Normais, ela me traz uma coxinha desse tamanho. Não, ela é grande, ela é grande. Tipo um colchão. Ela é tipo um colchão. Colchão. É tipo a minha coxa, tipo, eu sou pequena. Enfim. Tô nervoso, tô olhando aqui pra ver se eu consigo. Tá, ó. Eu também tô aqui a minha hora. Aqui. Vamos tirar 2 ou 1? E aí, vai escolher. Quem sai primeiro já escolhe. Tá. Já escolhe. E seguinte, a gente pega, porque talvez tenha escorrido embaixo, né? Pegou já era. Pegou já era. Licença de ficar de olho. Fechou. 2 ou 1. Aí queria botar. Ai, sai. Não, demorou. Não, Matheus. Ela demorou, sim. Tá, mas ela demorou. Mas ela me prejudicou, não tem nada a ver comigo. Se ela tira. Ó, vou explicar as coisas. Não, que isso? Essa sua situação. Vai de novo e pronto. 1, 2, 3 e... Deus tarda, mas não falha. É, a gente falou quem saía primeiro, comia por último. Matheus, não invento. Não, você escolhe. Eu posso ser o primeiro a escolher. Só que você vai escolher, não, você não vai pegar. Do meio. Tá. Ai, Jesus Cristo, amado. Dotinho melhor com a cara de pedra, papel, tesouro. Parou ímpar, né? Ímpar. 1, 2, 3 e já. Ganhou. Eu escolho essa daqui, ó. Tá. Eu tô olhando pra cara do Dó. Ah, lá! Dotinho faz uma cara de. Gente, eu quero escolher a outra. Errou, vai, come. Deus dela, mas não falha. Dotinho. É coxinha com pimenta ou é pimenta com coxinha? Eu gosto mais da parte crocante. Nossa, o cheiro da pimenta daqui, velho. Verdade.
É forte. Rapaz! É forte. Nossa! Nossa, ele já vem e nem espera. Tá repreendido. Mano! É forte. Não é que não dá focando, mas... Ah, assim, ó. Meninas, tudo bem? Dá pra vocês irem a pimenta? Minha língua tá queimando. Receba essa pimenta. Tem muita, né? Vou comer a coxinha inteira. Eu não preciso comer. Se não tem pimenta, ele precisa. É a parte aqui da pimenta mesmo, ó. Ó, vai. Nossa, tem muita pimenta. Vai. Meu Deus do céu. Botou. Nossa, parece que eu não vi. Por que você jogou um pedaço aqui? Mas é a pontinha, né? Anjo. Eu tô sem fome. Você tem que chegar aqui mais perto. Nossa, ele trouxe leite. É o suco de leite. Ele trouxe leite pra gente, ou seja, é pra vocês terem ideia do quanto lá, está apimentado. Então. Isso é leite. Você nem tomou, você nem comeu pimenta. Mas eu tô com sede. Vai, 2 ou 1. Eu já tô com sede. Eu não quero mais saber porque dá o jogo. 2. Que isso? Eu já tava com dois lados. Sem olhar, eu ganho. Você ganhou. Tá, agora o próximo tu, depois eu. Só não sou bom em escolher. Ou eu, depois tu. Eu, depois tu. Vai, escolhe. Ou na do meio de novo, porque, mano, é muita zica. Juro, a outra tava no meio. Essa que tiver no meio é quer dizer o quê? Eu sou um idiota. Eu quero a do meio de novo. Tá bom. Tá, por que tu bate o tamanho com essa cara de demoninho? Eu quero essa. Vai estar na do Matheus, só pra ele parar de ser bobo. 1, 2, 3 e... Dotinho, eu vou te matar. Eu acho dos tantos que ele botou. Não, essa daqui tá recheada. Essa aqui tem mais pimenta que frango. Eu vou mostrar. Parece recheio de churros. Mano, olha a quantidade de pimenta aperta. Tem nisso. Tá babando. Tá parecendo Donald's. Vai, de morango. Que? Isso aqui não é coisa de... Nossa, e ele vem. Taca, que é isso? Taca, é taca. Rodízio de coxinha com pimenta? Eu vou ganhar. Nossa, é boa essa coxinha, hein? Você não sabe o que você tá perdendo. Não, tá muito pior boa. Que ela tá boa mesmo. Eu tô sem querendo, tô com vontade. Então come! De me matar, sim. Para só a linguinha, viado. Nossa, o cheiro tá muito forte. Só a linguinha. Não. O cheiro tá muito forte. Eu vou ter que comer tudo isso aqui, só assim, ó. Não, vai! Ele passou a boca. Deixa eu ver. Lambe, lambe! Vai ser pior, Matheus. Vai queimar sua boca. Tá queimando. Lambe, vai queimar! Matheus, vai queimar! Não. Vai, gente, vamos. Olha o tanto de pimenta que se passou na minha boca, louco. E olha o tanto que tem aqui, gente. Já queimando. E é pimenta malagueta. É muito forte. Essa aqui eu senti até um molhado. Tá. Nossa! Ai, eu tô com muita dó. Ai, não precisa comer tudo. Eu tô com dó. Não, tô com dó. Não, a outra tinha muito. Mas, gente. Essa tá muito atolada. Não, essa aqui tá, você tá apertando, tá babando. Tá babando. Nossa, meu lábio. Vai. Agora tá grande, ó. Parece que tem botão. Eu, tá ligado? Mano, vocês não querem ficar no vídeo, vocês não precisam. Vai, João, vai, vai, João. 2 ou 1. Eu vou ganhar assim, olha, ó. 2 ou 1. De novo. Eu falei, no 2 ou 1 eu sou bom. Mas minha vida é assim, no jogo eu sou bom. Aí na hora de escolher mesmo... Vai, quero ver, escolhe. Dotinho do céu, hein. Eu vou escolher a do... da ponta direita. Eita, mano. Não vai trocar. Vou tomar só um molho nesse suco aqui, porque não quero mais. Nossa, meu lábio tá queimando. Vai, muito. Você. Eu vou escolher essa daqui. Ele do nem meio. Comeu ainda, ele tá reclamando. Eu vou do meio. Dotinho, eu vou te matar. Eu essa. 1, 2, 3 e... Nossa. Ai, filha da mãe. É a sua? Totinho, por que a minha tá furada? Todas estão furadas. Nossa, tá... tá repreendido. Deixa eu... A sua tá de boa. Nossa, tá babando. Tá Ai, mano, olha. Tá bem churros mesmo. Olha isso. Olha a quantidade de pimenta que tem. Eita, que até desculpou a câmera aqui, ó. É apimentado, não é? Mano. Eu ia até te oferecer um suco, mas melhor não. Sério. Eu falei, eu sei mais que todo tá mundo. Tá trancando a garganta. Gente, não tranca a tua garganta? Tranca, mas já, né? Tranca, mas vai. A vida tá dando só porrada, já tô com pimenta. E Matheus, hein? Que sede. Depois eu falar que eu não avisei. Mas tá quentado. Já tá calor. Nossa, mano. Pimenta ainda é pra deixar um negócio mais. Tá duro. Na tua hora, Matheus. Não tá, não. Gente, tá. Eu fui ali por um segundo, eu tô achando que teve furto. Ah, não tem como ter furto. É, porque eu escolho. Normalmente não eu é você escolhe que mesmo. Tá, não bora. 2 ou 1? 2 ou 1. Mano, eu ganho toda, gente. Eu falei, eu tô mais. E o próximo sou eu, tá? Eu posso falar uma coisa, gente? Não é algo que eu tô, tipo, ganhando e falando. O próximo sou eu. O próximo foi tu. Mano, foi 4 seguidas. 4 seguidas. Vai dar muita merda esse vídeo. Sou eu. Que isso? Ô, Anjo, vai. Oxi, que olhou. Grosseria. O que? Você que tá olhando. Olhou. Eu, como eu vou estar olhando? Como que eu vou estar olhando? Grosseria. Deixa eu falar. Vídeo, respeito. Eu sou bom no 2 ou 1, né? Eu tô chocado. Maravilhoso. Eu tô fazendo... Ele acertou todos. Eu tô me fazendo de pleno aqui. Tipo, ah, eu sou bom. É do João. É meu agora. É isso, eu quero a primeira. Eu quero a do meio. Eu sou bom no 2 ou 1. 1, 2, 3 e foi. Que coisa, minha tá sequinha.
A Rita tá tão... Eu vou contar, eu vou contar. A gente armou. Eu sabia. Só que eu caí na minha própria armação. Como, gente? Eu só vou 2-1. Vai ter que comer, ninguém mandou querer roubar. Mano, mas gente, vocês tinham que comer, eu sou bom 2-1. É verdade. Você viu o que eu falei? Eu tenho hemorroide. Pode dar amor de dona, porque eu comi duas. Come, anjo. Ah, não é nessa bundinha, não. Mas eu cheguei. Vai ter que lamber o prato, só o prato que você tá. Ah, é aqui. Pode, todo mundo pode, comeu, olha, eu comi. O Joãozinho comeu duas. Pode comer? Não, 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 não. A gente quer isso. A gente quer aqui, a gente gosta desse grão. Não, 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 não. Não inventa nada. Poxa, João, ó. Vai, coração. Quer roubar pra cima de mim? Vai. Come, mete tudo na boca. É de boa. Sem, você engolir, você vai morrer. Então vamos continuar o vídeo aqui, eu e a Carol. Você vai morrer. Então, galera, continuamos aqui. Ah, ele tirou da boca. Ai, eu matei. Mas a parte da pimenta ficou dentro. Não, não, morde. A parte da pimenta ficou dentro. Vai, taca na boca. Boa. Boa. E agora vai... Agora sim. E vai ter que tomar uma colheradinha de pimenta só porque quis roubar. Gente, eles foram agora... armar contra mim? Não, não é que a gente armou. É que você saiu, aí a gente olhou. Só que ele se ferrou porque eu era a segunda, entendeu? Ah, e aí sobrou. Sabe o que é o pior? Sobrou que... errado. No meio da rodada, eu percebi que vocês tinham. Porque na hora que eu escolhi a outra, aí um olhou pra cara do outro e ficou tipo, foi muito porque vocês bom. Sabiam como que tava... Nossa, muito forte. Muito, né? É pesado. É, esse imagina... é pesado. Essa pimenta é pesada. Agora eu tô tensa. Agora eu tô tensa real, que agora é o colchão. Ai, meu Deus, o colchão. Ai, Deus. Não. Agora é o colchão. O colchão não. Colchão Mateus mole. Do céu. Ai, meu Deus, o que que ele tá fazendo? Um suquinho natural. Moleque, a galinha inteira. Oh, meu Deus. Bom, galera, chegou os colchões. Mané. E agora, vamos no 2-1. Vamos ver se agora... Mano, tá todo mundo... Não, tem dois patetas. Tem alguma coisa aconteceu aqui. Ela tá pessoal. Alguma aqui. Coisa aconteceu aqui. Ah, o que tá vocês pensando? Fizeram? Vai, gente. Vamos pro colchão. Bom, vai. 2-1. 2-1. A Carol, pela primeira vez, ganhou na vida. Eu quero essa. Sou bom usar o colchão. Quero e ver. Agora sou eu. Por quê? Não, ímpar. Joga ímpar, vai. Nessa. Pedra, papel, tipo. É. Vai. Ok. Furacão do deserto. Ganhei. Olha o outro brincando e o furacão passando lá em Orlando. Vai. Ganhei. Credo. Vai. Joque. Pô, mão de Deus. Mão de Deus ganha da tesoura. Pô, mão de Deus, faz tudo. Quebra a tesoura. Ganhei. Quero. Joque. Ganhei, Matheus. Não, meu pai. Mão de Deus não ganha, não de tesoura. Ó, a Neuza. Peraí, seu ô, Barone. Seu filho querendo. Olha a educação que você dá pro seu filho. Barone, mão de Deus. Mão de Deus ganha de tudo. Contra uma tesourinha. Uma tesourinha. Sem ponta. Mas se for uma tesourinha. Vamos sério, Deus. Vai. Aí Deus vai sério. Joque. Qual é a piada? Vamos sério, sério agora, vai. Quem par? Não. Joga pro Joque. Não é aí pra parar de ser trouxa. Vai. Sabe por quê? Vai! Mão de Deus, você não quis ganhar. Você já ganha. Ai, castiga, né? Quero essa daqui. Já vai pra escolhi essa! Escolhi essa! Essa eu não tô a ver, mas essa aqui tá mais boa. Essa aqui, gente, ela tá com uma cara que não tá legal. Deixa eu olhar ela de novo. Eu vou querer na mariposa. Eu vou mostrar a mariposa pra vocês, só deixa ele escolher. Bom, essa é tua, né? Não, a mariposa é minha. Eu vou mostrar a mariposa. Gente, olha, gente, tem um negócio preto ali. Tem muito pimenta. Eu tenho tá uma vendo? Notícia pra vocês. Eu só peguei a da mariposa que eu sou hard tem and gone. Um, é. Tem que morder os três. Cara, tem uma notícia. Enquanto a gente tava gravando aqui, eles colocaram pimenta em todas. Foi eles que colocaram? Eles. É por isso que ela tá manhada. Isso aqui não é pimenta, não. Isso aqui é fundi de pimenta. Ai, meu Deus. Mulher a coxinha no fundi. Ai, mano, o que vocês fizeram? Ai, tá doce a minha, mano. A minha tá adoçada. Tá louco, você tem pimenta. Não, tá com adoçante. Ah, eu fiz não, jogaram adoçante, não, adoçante na coxinha, não. Aí bom, zoaram. Vocês gastaram meu adoçante? Gastaram. E logo na minha tem adoçante. Gente, o negócio é... Só pimenta, tem só pimenta. É, tá, não vai. Tem. A cara já tá feita só pimenta. Vamos, vamos. Não, ó, gente. Tem cheiro muito, só como. Tô com hemorroida. Ó, vai, um cada um. Só que o problema é que a doce tem um pouquinho mais. A real é, me sacanearam. Meu Deus. Mateus, eu não vou comer isso aí. Vai sim, sim. Mateus. Não vai. Vou. Porque se eu não tenho hemorroida, eu vou ter. E aí que é da hora, quem não. Fiz um vídeo. Não, não, vai. Vai, Mateus. Mano, não, tá bom, tem, não tem como morder a minha. Ó, de vocês não tem nada. Mas Mateus, mas você aqui no cantinho. Morde no cantinho. Olha os não, três furos aqui, ó. Essa aqui tá possuída, né? Não, esse. Tá possuída pelo ritmo. Não furou só aqui, ó. Furou aqui, aqui e aqui. Eu vou comer onde? Morde, tio! Tá bom, não, não, morde, não, não, não. Mano, vamos morder a bunda. Vai. Morde, ah, então quer drogar? Eu não fui com essa que escolhi. Eu fiz mão de Deus e ganhei. Vai. Vai, um, dois, três. Matheus.
Matheus, só fica um bloco. Ah, mano, tem adoçante. A minha tá com puro açúcar. Ai, mano. Açúcar. Vem aqui os dois. Açúcar de açúcar. Tá cheio, mano. Ah, mano. Horrível. Vem aqui os dois. Ué, pra morder o final e depois morder o começo, mano. Não. Vem aqui. Vai morder. Nossa, vocês vão morder. Que coisa ruim. Pode vir, JP. Pode vir. Vem. Eu vou mostrar a cara de quem acabou com o meu vem vídeo. Vem aqui. Agora, ó, os dois. Foi esse cara que acabaram com o meu vídeo. Acabaram com o meu vídeo. Não vou morder essa não, mano. JP vai comer também. Vai. Não. Agora vocês vão comer também. Morde é muito ruim. Morde aqui. É. Aqui, suave. Morde, vai. Morde, dá uma ajuda na casca, parça. Não, parça. Oh, sério, o que vocês colocaram? Ó, Luciano. Tá doido. Come. Dá um pé. Vai, vai. Vai, João. Vai, João. Vai, João. Não, mas morde a casca. Meu braço. Morde a casca. Morde, morde, morde. Ó, agridoce. Ó, agridoce. Nossa, viu? Bora no sacanear. Meu, tá muito ruim. Eu não sei o que que vocês... Foi adoçante? Ai, adoçante de pimenta. Muito ruim. Ai. Enfim, galera. Chegamos ao final de mais um vídeo. Não. Com esses dois. Agora viramos um grupo, né? Viramos um grupo de coxinhas. E o doguinho. Coisa ruim, né? Oh, é um açúcar ardido. Não, o pior que eu comi com pimenta. Aí depois veio o gosto doce. Eu falei, aí o Joãozinho falou, tem adoçante. Eu falei, nossa, como sou tá... só eu. Tá bom, eu preferi com pimenta do que com esse negócio que vocês colocaram. Eu tá muito ruim. O gosto na boca tá horrível. Mas enfim, chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta hashtag adoçante. Agridoce. Hashtag agridoce, que eu vou deixar o coraçãozinho de todo mundo que comentar, fechou? Vai. Tá muito ruim. Beijo, meu amor, eu amo muito vocês. Muito, vai. Tchau, gente.